Oi, meu bem. Tudo bom com você? Fico feliz que você esteja bem. Mas você não parece estar tão bem. Ah, hoje foi um dia difícil, né? Ah, eu fico triste quando você tá triste, você sabe disso. Eu quero ajudar você. Você sabe que eu quero ajudar você. Então, você deixa eu lhe ajudar. Vai, eu prometo que você vai dormir hoje nos meus braços. Então, você deixa. Eu fico feliz. Você já ouviu falar em ASMR? Então, eu tenho um canal no YouTube. Eu gravo essas coisas, ASMR. E algumas pessoas gostam. Elas dormem com isso. Então, se você deixar, eu faço em você. Eu prometo que eu ajudo você a dormir também. Pode ser. Muito bem. Então, vamos lá. Uma das primeiras coisas se chama Secret Words, que eu acredito que é a repetição de palavras. Eu imagino, pelo menos, se a tradução estiver errada, me perdoe. Tá bem? Porque eu também não sou... nunca fiz fish que nem o Wizard, não. Então, tem que ser um gênio no inglês, né? Mas... eu quero lhe ajudar. Então, vamos lá pra repetição de palavras. Tem uma repetição de palavras no meu canal que o pessoal gosta bastante. Que é tudo bom. Eu não sei se você vai gostar. Até porque... meu ASMR é um pouco agressivo. Agressivo. Mas eu vou tentar lhe ajudar com isso também. É tudo bom, repetido várias vezes. Posso tentar com você? Tudo bom. E tem uma coisa. Eles gostam que quando eu fale, eu fique passando a mão na câmera pra... dá mais uma sensação de relaxamento. Tudo bem pra você? Não. Eu não vou machucar seu rosto, não. É mais como se fosse toque. É mais como se fosse... o legal da coisa, entendeu? Tudo bem pra você? Eu vou ser delicado, eu prometo. Enquanto eu vou... fazendo ASMR em você... você quer me contar como foi seu dia? O que foi que você fez? Pode ser. Fico feliz. Tudo bom. Tudo bom. Eita, eu disse que não ia ser agressivo. Mas eu vou fazer com carinho. Não é
abrir os olhos, é pra fechar os olhos. Tá bem? Escute, rapaz, eu vim cuidar de você hoje. Tá certo? Tô bem. E de repente, com o som do riacho, você vai começando a pegar no sono. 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 Agora. Que o pessoal gosta bastante é pincel na tela. Eu acho que você já ouviu falar. Caso você não saiba, ASMR são. ASMR significa. É, eu não sei o que significa ASMR. Mentira, eu sei, mas é uma palavra em inglês. É, agora não me vem à memória. Mas é Autonomous Sensorial Meridian Response. É alguma coisa como uma resposta sensorial. É, automática, meridiano, alguma coisa assim. Não precisa me corrigir, tá bem? Me perdoe pelo erro. Pelo jeito você sabe mais do que eu, não é verdade? Você quer gravar ASMR no meu lugar? Então, tô brincando. Tô brincando. Brincando, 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 brincando. Então, isso aqui não é um pincel comum. É um pincel muito tranquilo. Ou aquele pincel de um real. Aqui, senão você vai cair o celular. Né? Aceitaram que eu gravo isso, tá? Me apoiaram bastante. Então,
e você gostar também. E eu sei que você gosta. Então, meus sinceros obrigado. Meus sinceros obrigado. Meus sinceros agradecimentos a você. Você sabia? Você sabia que eu amo muito você. Por isso eu tô aqui. Eu me preocupo com você. Pode o mundo todo te esquecer. Mas Deus. Quer que eu te diga? Te diga. Que você é especial. E você sabe disso, não sabe? O problema da gente. O problema da gente é que a gente toma muitas decisões na emoção. Por ter tido um dia ruim. Por ter tido um dia meio que chato. E a gente acaba tomando decisões que vai nos prejudicar muito no futuro. Mas eu fico pensando. Você não precisa tomar decisões na hora que você pensa que é o seu fim. Porque não é o seu fim. As coisas acontecem, simplesmente acontecem. E vocês precisam entender que tomar decisão na hora da raiva, ou na hora da frustração, ou na hora da tristeza, só lhe afeta. E deixa eu te dizer uma coisa. Ainda há esperança para a árvore que for cortada. Não existe dia ruim que não acabe. Não existe noite no mundo que não ilumine no outro dia. Não existe tempestade que não se acabe. Não existe. Não existe furacão que não vá embora. E do mesmo jeito, não existe dor que não tem cura. Isso tudo que você passa hoje, tudo isto é uma mistura de trabalho, faculdade. É muita gente não lhe dando valor. Mas tudo isso é momentâneo. Não é pra sempre. Você precisa entender que é momentâneo. E você vai ficar bem. Porque você é forte, não é? Eu sei que é. Você é um amor de pessoa. E eu amo você. Não porque você é um amor de pessoa. Mas porque você é uma pessoa. E eu lhe amo muito por isso. Amo de verdade. Se ninguém lhe disse hoje, eu lhe digo. Você é especial. Você é maravilhoso, maravilhosa. Você é meu amor. Obrigado. Obrigado por tudo. Não precisa ser tudo no seu tempo. As coisas têm um tempo determinado pra acontecer. Vai dormir tranquilo hoje. Sabendo que você não tem culpa de nada. Que você é ser humano igual a todo mundo. Obrigado. Por tudo. Valeu!